Boa tarde. Estava vendo aqui o barulho da roda. Tá me parecendo que é a pastilha de freio que tá pegando no disco. Olha, tá tipo freado. Acho que a pinça tá indo e não tá voltando. Pinça de freio. Levei nos mecânicos e tudo. Eles disseram pra mim, me falaram que era junto ao Mucinet fazendo barulho, né? Na verdade eles queriam trocar tudo do meu carro. Queria trocar a bucha do morcego junto ao Mocinética. Bucha, queria trocar as duas bandejas. Queria trocar isso aqui, ó. Que é a bandeja, né? Eles queriam trocar as duas bandejas, dizendo que não prestava mais. A bucha do morcego, essa daqui, realmente está com um pouquinho de folga, mas também já condenaram tudo. Mas o barulho tá sendo aqui, ó. Aí eu vou ligar o carro para ver se vai ficar fazendo barulho nessa roda aqui. E eu pensava que era a roda de trás. O problema tá aqui mesmo, olha o problema. Pelo jeito o problema é aqui mesmo. Pinça de freio que tá... Ela tá indo e não tá voltando. Dá uma apertadinha aqui que tá no... Pra não ficar todo babo. Pronto, agora não tá mais bambo, tá justo. Meus queridos, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô achando, eu não sei não, viu? Mas eu tô achando que não é junto ao Mocinética. Eu tô achando. Comprei aqui as duas junto ao Mocinética. Condenaram as duas junto ao Mocinética. Vamos ver, né?
canto, ó, o barulho.